Você pode glorificar o nome de Jesus? Você pode agradecer Ele por essa oportunidade de adorar o nome dEle, por essa oportunidade de estar na casa dEle. Nós ainda temos lenha para entregar para Ele. Onde a nuvem for, eu irei também. Se ela não for, nem me moverei. Onde a nuvem for, eu irei também. Mas se ela não for, nem me moverei. Diga isso. E eu não saio mais daqui se a tua glória não vir, se a tua glória não vir. Você pode se entregar para Ele nessa noite. Vamos adorar, diga. E eu me sacrifico a Ti, para que outros possam vir, para que outros possam vir. Você pode levantar as suas duas mãos e declarar isso com fé, diga. Tu és a fogueira, eu sou. Vem queimar, vem queimar em mim. Diga. Tu és a fogueira, eu sou tua lenha. Vem queimar. Aumente o volume da sua voz e declare isso, diga. Onde a nuvem for, eu irei também. Se ela não for, eu nem me moverei. Onde a nuvem for, eu irei também. Se ela não for, joga tuas duas mãos para os céus e declare isso com fé, diga, vamos. E eu não saio mais daqui se a tua glória não vir, se a tua glória. Eu me sacrifico a Ti, Senhor, e eu me sacrifico a Ti, para que outros possam vir, para que outros possam. Aumente o volume da sua voz e diga isso com fé. Tu és a fogueira, eu sou tua lenha. Vem queimar em mim. Tu és a fogueira, eu sou tua lenha. Vem queimar em mim. Diga mais uma vez que Ele é fogueira. Tu és a fogueira, eu sou tua lenha. Vem queimar em mim. Nós te adoramos. Tu és a fogueira, eu sou tua lenha. Vem queimar em mim. Mas a fogueira e nós temos lenha pra queimar. Nós temos lenha pra queimar na Tua presença. Nós queremos mais. Nós queremos muito mais. Meu irmão, você pode levantar as suas mãos e exaltar esse Deus por alguns minutos, glorificar o nome dEle. A presença dEle é real aqui neste lugar, então faça isso por alguns minutos. Comece a dizer palavras de adoração ao nome de Jesus. Ele é o exaltado aqui neste lugar. A Ele toda a honra, a Ele toda a glória. Sim, nós te adoramos. Se você quer declarar isso, queremos ver Tua glória, queremos ver o Teu poder. Aquilo que Moisés não viu é o que queremos. Vamos! Queremos
Já acabou sua adoração, irmão?